Rapaziada do bailão, tá vendo o barulhão em minha moto, né, pessoal? É minhas putas ali cantando ali. E esse cortando o assunto é meu cunhado ali que matou uma vaca ali. Já deixei minha gata aí, viu? Nunca vi, não. Eu vou pegar ele. Aquele homem lá que tá cortando isso, tranquilo. O olho dela é verdinho, ela é bonita. Que espetacular, matamos um e esqueci de botar para gravar. Só que eu não vou ficar triste, não, pessoal. Com certeza que eu vou matar mais. Ué, eu sei que tá apertando o lugar errado aqui, ó. Viu? Entendeu? Vê se você morreu pra cima. Não sei não, mano. Ó. Deixa agora só um. Tá travando, né, Vitão? Aham. Vai morrer só na cabeça. É, o cara tá com a W? Não. Eu já vi uma. Derrubei. Cagada. Passei onde você perder? Não sei não, moço. Calma, seus impacientes. Ah, tinha outro cara aí, pô. Já morreu. Ah, Vitão, se você tá agora na morte do cara. Não, né? Pô. Ele pega, vai. Vou deixar uma coisa aí pra parar. Bicho. Agora eu não tenho fé na escada, não. O cara bem ali, ó. Vai logo, porra. Foi lá. Cadê? Tô lá atrás, ó. Batei só eu. Eu tô amanhã até agora. Eu vou jogar mais um. Mais um. Ele tá jogando no chão, Rodrigo. Tá. Ele tá em jogo, pai. Aí depois, hoje se vocês esperam eu morrer, aí nós vamos todo mundo logo junto. Imagina que você vai jogar. Ele que me pagou, né, Michel? Hã? Michel quer jogar, sem que já vi que me pagou. Aí eu vou. Que louco, você achou a moca ainda? Olha esse drone. Não vou desistir. Ah, que eu tinha andado 9-9. Tinha não deu. O
descer devagar, ele vai tirar dor no meu se eu continuar correndo muito forte. Falei? Ah, não, internet. Espero que vocês não reparem, mas pessoal, a internet travou um dia, pô. Vou colocar o meu. Eita, internet de novo, a internet hoje não tá querendo ajudar eu, dar um boi aqui pra tu, pra vocês irem. Vocês foi muito falta de vergonha mesmo ter matado o cara e não filmar pra vocês verem. É, tio. Desculpe pelo barulho, pessoal, que tu passa um tio de moto aqui, pessoal. Ah, pra vocês não pensarem que eu sou ruim, eu sou iniciante, tô de bronze ainda. Calma, ainda não terminou, hein? Pode jogar o Rodrigo, viu? Não, pode jogar, então. Olha o capa! Que cena espetacular, né, pessoal? A internet que dando bugadinha aqui de vez em quando, velho. Tem que parar aqui rapidão. Vamos ver se ela acabou aqui. E aí, pessoal, internet ruim, viu? Sai de jogo.